Aqui seu troco. Esse aqui é um cupom para concorrer a uma viagem para Cancún que o mercado está patrocinando. Só preencher e colocar ali na urna. Ah, obrigada. Vou preencher sim. Você tem uma caneta para me emprestar? Tenho aqui. Vai logo, lindão. A gente vai chegar atrasado na escola. O que você está fazendo? É que o mercado está sorteando uma viagem para Cancún com direito a 2 acompanhantes nas compras acima de 10 reais. E eu tô preenchendo. Vai que eu ganho, né? E você acredita na sorte? É, pobre não tem sorte com essas coisas não, é tudo bobagem. Ai, Ziara, para de ser pessimista. Se eu ganhar, eu levo você e a Natasha comigo nessa viagem. Deixa eu terminar de preencher. Prontinho, preenchi, deixa eu colocar na urna. Boa sorte. Minha nossa, como minha plantinha cresceu. Também coloco água nela todo dia. Bom, deixa eu ir para a escola. Meu celular tocando. Estranho, ninguém nunca me liga. Alô? É ela mesmo. Minha nossa! Moça, você tá falando sério, moça? Sim, eu preenchi um cupom há uma semana atrás no supermercado. Minha nossa, eu fui sorteada. Sim, direito a levar 2 acompanhantes. Ok, passo sim todos os meus dados pra você. Minha nossa, eu fui sorteada, eu vou pra Cancún. Sim, eu tô calma. É que eu nunca ganhei nada na minha vida. Eu vou viajar pela primeira vez pra longe com as minhas amigas, vou levar 2 amigas minhas. Tá, moça, mas quando que é? Quando vai ser? Minha nossa, daqui a 3 dias. Tá, moça, tá, eu falo sim, meu nome completo, sim. Natasha, senhora, vocês não vão acreditar. Ai, Lindalva, que susto, fala, o que foi? Minha nossa, que foi, Lindalva? Eu fui sorteada no sorteio do supermercado pra viajar pra Cancún com direito a 2 acompanhantes. Minha nossa, que da hora. Sério? Sério, eu não tô brincando, me ligaram quase agora, eu vim correndo, parecia uma louca no meio da rua sem acreditar. Meninas, foca ali no grupinho da Jaciara, escutem. Tá vendo, dona Jaciara? Por isso que não devemos desacreditar da sorte. E ainda vou poder levar 2 acompanhantes. É mesmo? Quem você vai levar com você como acompanhante? E quem eu vou levar? Que pergunta? Vocês duas? Você tá falando sério, Lindalva? Vai levar eu e a Jaciara como suas acompanhantes pra Cancún? Vai ser daqui a 3 dias a viagem. Eu preciso pegar o documento de vocês duas, autorização dos pais de vocês pra gente levar até a agência de viagem. Daqui a 3 dias já, Lindalva, que rápido. Lindalva, o que aconteceu que vocês estão aí todas felizinhas? Não, Lindalva, você não é obrigado a falar nada, Lindalva, não fala. Ih, já vem a rabo seco curiar aqui. Não conta não, Lindalva, se você não contava. Oi, Bruna, é que eu fui sorteada pra uma viagem pra Cancún no sorteio que eu preenchi no supermercado. E eu vou poder levar 2 acompanhantes. Vou levar a Natasha e a Jaciara comigo. Ah, uma viagem pra Cancún. Que legal. E que dia vai ser essa viagem, Lindalva? Bom, Bruna, vai ser daqui a 3 dias a viagem. E a Jaciara e a Natasha vai comigo. Que sonho viajar com as minhas melhores amigas. Daqui a 3 dias? Meninas, vamos passar lá na sala de que conversa melhor. Vamos viajar de avião. Vamos passar lá. Nossa, eu nem tenho mala, cara, pra viajar. Vai ter tudo na mochila mesmo. Então bora então. Meninas, vocês viram isso? Elas vão pra Cancún. As 3 junto com o vizinho das feias vão pra Cancún. Elas vão se achar em Cancún. Bom, eu nunca fui em Cancún. Vão viajar só assim pro sorteio mesmo pra essas pobretonas conseguir viajar. Meninas. Bruno, o que foi que você tá pensando? Oi, prima, fala. Bom, se o clube das pobres pode ir pra Cancún, nós também iremos a Cancún. Bruna. Amei, Bruna, você não existe. Uma
mais tarde, que eram as duas da minha casa, pra gente organizar nossa viagem, que é daqui a 3 dias. Fechou. Minha nossa, Bruna, você é danada, mas eu super topo. Mais tarde tô na sua casa. Minha nossa, cadê a Jaciara e a Natasha que não chega? Eu tô com medo da gente perder o avião. Cadê elas? Ai, até que enfim. E aí, lindão, eu cheguei. E aí, eu cheguei. E aí, meninas ansiosas pra nossa viagem a Cancún? Pô, eu nem dormi a noite toda de tanta ansiedade que eu tava pra essa viagem. Minha nossa! Meninas, olha quem tá ali! O que foi que você viu, Lindalva? A Bruna, Raíssa e Mia! Minha nossa, mas o que elas estão fazendo aqui? Estranho, mas provavelmente se elas estão aqui no aeroporto é porque elas vão viajar, né? Minha nossa, mas que coincidência! Pra onde será que elas vão viajar? Coincidência! Coincidência ou inveja? Bruna, aqui! Oi! Não, Lindalva, não chama elas! Oi, meninas! Vocês aqui no aeroporto? Mas que pergunta, o que estamos fazendo aqui no aeroporto? Vamos viajar, ué! Ei, pra onde vocês vão? Que coincidência, né? Vamos pra Cancún. Sabia, não falei que era inveja? Bruna, você não tem vergonha, não? Que feio invejar a gente! Inveja é pouco, isso se chama fixação! Inveja nada, Jaciara. Esqueceu que nós somos ricos e podemos viajar a hora, quando quisermos? Inveja, olha pra nós. Você acha que a gente tem cara que tem inveja de alguém? Sim, sei. Vou fingir que eu acredito. Isso mesmo. Vamos tampar o olho e fingir que vocês estão aqui porque vocês são ricos e não é por inveja. Meninas, chega sem discussão, por favor. Bom, Bruna, que legal. A gente vai pegar o mesmo avião, então, né? Se a gente vai pra Cancún. Não, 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 não. Nós três vamos viajar de primeira classe. Vocês, provavelmente, vai ser na econômica, né? Porque foi sorteio de supermercado. Provavelmente, só um voo econômico mesmo. Bom, mas que hotel vocês vão ficar em Cancún? É, vamos ficar no Hotel Le Vauré de Cancún. Minha nossa, é o mesmo hotel que a gente vai ficar também. Vai ser muito divertido. Podemos ficar todas juntas em Cancún. Não, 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 não. Você não inventa, dona Lindalva. Nunca que eu vou viajar pra Cancún. Além de ficar no mesmo hotel que essas três rabuscas, tem que ficar fazendo companhia pra elas. Não, não. De jeito nenhum. Eu não quero ficar com elas. Eu também tô fora. Concordo com a Jaciara. Nós que não vamos querer ficar com vocês. É cada coisa. Olha quem fala, inveja pura, que tá aqui no aeroporto só pra ir pra Cancún pra invejar a gente. É verdade. Minhas queridas, o aeroporto é público, Cancún é público. Qualquer pessoa que tenha dinheiro pode ir a Cancún. A não ser assim, exceção, né? Igual vocês que ganharam um sorteio, mas nós poderíamos ir a Cancún a hora que a gente quiser. Minha nossa, olha o jeito que vocês estão indo viajar de mochila, nem pra levar mala. Bom, Raíssa, a gente trouxemos mochila porque a gente não temos mala, né? Mala é muito caro. Aí colocamos nossas coisas na mochila mesmo. O que que tem? Ai, meninas, vamos sair daqui. Vamos passar lá a VIP do aeroporto e esperar nosso voo sair. Grande coisa. Vamos passar lá a VIP, tomar um refrigerante, comer petisco até a hora do voo sair. Vai, vai passar lá a VIP, suas abusecas. Jaciara. Essa Jaciara sempre desce o nível, né? Pô, é só o que faltava. Realmente, a Bruna tem fixação. Eu acho que ela gostaria de ser pobre igual a gente. Não é possível, porque tudo que a gente faz ou acontece, ela quer copiar. Pois é, Natasha. Elas vão pra Cancún também. É só o que faltava. E pra piorar, vai ficar no mesmo hotel que a gente. Meninas, parem com isso. O importante é a gente se divertir em Cancún. Parem com isso. Vocês arrumam confusão com tudo, tá louco? Veremos o que vai acontecer nessa viagem. Ô, moça, que hora que começa a servir o lanchinho? Que eu sei que dá lanchinho, né? Na viagem, que hora que começa a servir? Sim, começamos a servir o lanche após 1 hora de voo. Minha nossa, menina, olha a vista do hotel, é de frente pro mar. Vamos entrar logo, deixar nossas coisas e vir curtir. Minha nossa, Lindalva,
E um dia tá linda aqui em Cancún. Pô, minha nota, Lindalma, valeu, valeu mesmo também por ter escolhido pra mim com você. Que sonho, andei de avião pela primeira vez, agora eu tô aqui nesse hotel lindo, de frente pra esse marzão. Bora entrar logo. Bom, meninas, agora vamos fazer check-in na recepção, guardar nossas mochilas, trocar de roupa e curtir primeiramente a piscina do hotel. Uau, aqui por dentro é incrível. É, já vou avisando logo que eu não tenho gorjeta não, tá? Minha mochila eu mesmo levo pro quarto, não tem chip, não tem chip. Pobre é uma coisa triste. Eu vim só pelo pacote da viagem mesmo, junto com a Lindalva. Então, ó, minha mochila ninguém toca. Bom, Lindalva, já tô com fome, porque aquele lanchinho do avião não deu pra nada, preciso comer. Novidade, já assim, ó, você com fome. Ô, meninas, olha quem chegou também. Chegamos, meninas. Por favor, alguém pra subir as nossas malas pro quarto? Minha nossa, elas chegaram primeiro que a gente aqui no hotel. Ah não, elas ali já olhando pra gente, chegaram junto. Bom, meninas, foquem bem, parem de olhar pra Bruna e pro grupinho delas. A viagem é nossa e a gente tem que curtir cada momento. Vamos só esperar a moça atender a gente na recepção e a gente sobe pro quarto. Depois vamos pra piscina, se divertir, curtir a praia, curtir Cancún. Vai, moça, agiliza aí pra atender logo a gente, pra gente subir logo pro quarto. Meninas, vamos fazer check-in logo pra gente subir, se trocar e irmos para a piscina do hotel também. Bora, bora se arrumar pra gente ir pra piscina. Minha nossa, olha o corredor desse hotel. Até parece coisa de filme. Minha nossa, olha esse quarto. Que visão, parece coisa de filme. Que lindo. Minha nossa, Lindalva, que quarto mais lindo, cara. Vou tirar altas fotinhas aqui. Minha nossa, que coisa mais linda, cara. Eu só vi isso em filme. Olha isso, tem uma geladeirinha aqui. Tem coisa de comer dentro. Eu acho que é pra gente, né? Que é hóspede. Já se ia falar pra você, ó. Não come as coisas que tiver na geladeirinha do hotel, viu? Aqui no quarto. Porque essas coisas são super caras. E é tudo pago. O que a gente pode comer é só as coisas que tiver lá no restaurante do hotel, que já tá incluído no pacote. Minha nossa, Jacinhara, você tá comendo, menina, menina. Minha nossa, e agora isso daí é pago, não tá incluído no nosso pacote de viagem. Minha nossa, Jacinhara, e agora isso daí deve ser uma fortuna. Ah, então, vai imaginar, eu imaginei que era pros hóspedes, ué. Eu pensei que tava incluído na viagem. Minha nossa, Jacinhara, Jacinhara, você tem que perguntar as coisas antes de sair comendo. E agora? Ah, eu imaginar. Minha nossa, e agora, Lindalva? Bom, eu não quero ir lavar prato na cozinha desse hotel, não, pra pagar isso daqui. Jaciara, sua cabeçuda, presta atenção. Pergunta antes de sair comendo as coisas, por favor, por favor. Eu também não tô afim de lavar prato nesse hotel, não. Tá, calma, deixa isso daí. Bom, já comeu, agora deixa isso daí. Depois nós vemos o que a gente vai fazer pra pagar isso daí. Bom, agora vamos se trocar e descer. Então vamos então pra piscina do hotel. Essa viagem a Cancún promete. Vamos se divertir horrores. E você que tá aí assistindo, comenta muito aqui embaixo o que você acha que vai acontecer nessa viagem. E não esquece de deixar o like. Vamos, meninas.